Argo, Neon, BMW, até Peugeot acelerando forte, carro forte e não quebrar. É assim que a gente começa mais um Euronight, velho, o melhor vídeo que tem no México. Então deixa aquele likezinho que dá um trampo da porra pra poder gravar. Te convido, se você quiser testar a sua sorte, porque eu sei que você tá com sorte, compra a nossa rifa, é só nesse Instagram que tá aparecendo aqui. Chama a gente lá pra você comprar a sua rifa. E tem mais alguma coisa que você quiser falar? Ah, verdade, não, eu não te perguntei nada. Você cala a boca porque eu tô falando e vou lançar o Speed Flow de novo se você continuar enchendo o saco. Quer que eu lance o Speed Flow? Vou lançar o Speed Flow. Tá ligado, mano? Aqui é o Dub. Eu não, nada rima com o Dub. Se você quiser melhorar o seu carro, tá cansado de tomar benga, quer colocar um gas pedal, um remap, um piggyback, alguma coisa, é só você ir no site da Torque Wolf. Eles acabaram de lançar o site, tá com um monte de coisa em promoção, então corre lá. Esse site aqui é só você, e tem o link na descrição, só você clicar no primeiro link na descrição. Vai lá, mais fácil. Agora, segura essa intro pesada. Viu, rapaziada? Assim que a gente identifica os donos do carro. Aquele ali era o dono mesmo. Porque você viu que ele deu duas a três VTKs? É assim que se garante que você é o dono de um CFSI. Se não, você tá com o carro emprestado. É tipo regra, tá no manual do carro, tá ligado? Tá no manual, tá no manual, é sério. É verdade esse bilhete. É foda, eu conto pros caras que eu sou viado e os caras ficam gritando no meio do vídeo. Tá, e daí? Vamos fazer assim, ó. Hoje a gente vai colocar os melhores roncos da Avenida Europa. Bom. Que passaram aqui na Euronight. Top. Tá? Você vai fazer de qualquer jeito, né? Porque quem decide isso sou eu. Que esse filho da puta? Olha, até perdi a... Opa! Mais um pouquinho aí, tá? Não é batuque que ele fez? Tá ligado, mano? Eu não nego não, aqui eu sou tetraplégico porque eu não mexo a mão. Eu não nego não, aqui só tem ralé. Pode olhar pra mim porque eu não mexo o pé. Yo. Opa! Carro forte, mano, na moral, esse ronco é perfeito, mano. Eu não sei vocês, tipo, eu não comparo, por exemplo, com o Civic SI ou com Maré 5 cilindros, tá ligado? Tipo, carro por carro, mas na categoria dele, mano, poucos carros tem um ronco tão bonito, velho. Esse assobio do turbo é do caralho. Achadores. Passou um potinho de maracujá e logo depois o Jeep, acelerando tudão. Bom, como a gente falou, vai ser os roncos, então vocês vão ouvir os roncos e comentar qual ronco você achou mais top. Por isso que a gente vai colocar tudo. Agora, mano, aqueles 300C que passa aqui, velho. Nossa. Passa é metinha, novo, né, velho? Você imagina, o bagulho vai ser o maior conforto. Fazer 3 por litro. Mano, só porque eu falei do ronco da porra do 300, o desgraçado, pra me provocar, ele já passou aqui mostrando o ronco. O bagulho é lindo demais. Se eu não me engano, esse carro, ele tem motor V6 e V8. Agora, qual que era esse, eu não sei porque eu tava mexendo no celular, eu não prestei atenção no ronco. Mas eu vi ele acelerando. Ah,
Opa! Olha os meninos do drive aí. Opa! Poxa, o que é isso? É o diabo acordando ali? Agora dá pra voltar, agora dá pra voltar, né? Passou um Lancer branco, passou a S10 agora. Ó, oh, calma aí. Aí, ó. Aonde você viu uma S10, pelo amor de Deus? Aí passou um Ford Ka, esse eu sei, uma baratinha. Passou um Corsa. Ok, deixa eu trabalhar, trabalhei. Galera, voltem aí, qual o carro que vocês acham mais bonito aí passando agora? Ele deve estar trabalhando. Olha como é que ele mexe no celular. Ô, mas tipo o dedinho. Mostra, mostra aí, mostra. Ele faz assim, ó. Aí com o dedinho ele fica assim. Você é muito filha da puta. Cantando, hein? É, então isso que eu ia falar, mano. O que vocês acham, rapaziada? Eu já fiz essa pergunta algumas vezes, mas é sempre bom ver como é que tá, atualizar as coisas. Passou um monte de carro aqui, ó. O que vocês acham dessa cultura de neon, mano? Vocês acham da hora? Eu curto pra caralho e vou colocar no meu Civic SI. O que vocês acham? Neon deve voltar, mano? Eu acho que deve, velho. O que vocês acham? Sua opinião não vale. Vocês viram ronco de Silverado, de Ford Ka, de tudo. Agora, ronco de City, irmão, hoje tá diferenciado o bagulho. É o Dubi, né? Ops. É, viado. Fala que eu gravei, pelo amor de Deus. Oficialmente, o ronco mais bonito da Euronight, até agora. Eu gosto de V8, eu gosto de V6, eu gosto de 5 cilindros, eu gosto dos 4 como K20. Só que, mano, o ronco do Zeto é um bagulho de outro nível, vocês não estão entendendo. Ronco de Zeto é bagulho de outro nível, eu ainda vou ter um Zeto. Thank you.
Agora imagina essa BM com o neon do Lancer. Você é louco, vai ficar animal, velho. Vira, não acelerou, passou desfilando, mas esse ronco é do caralho. Mas se quer se ir, tá carro bosta. Rapaziada, pra quem não sabe, eu tô montando o segundo Civic SE automático do mundo. Tem um com DSG, eu tô montando um com câmbio de acorde. E tá perto pra ficar pronto, mano. Falta pouquinho, lá na West Zone, mano. Eu vejo já o segundo ou terceiro Civic SE que passou hoje aqui, mano. Já dá uma ansiedade do bagulho ficar pronto. Meu cortador de grama favorito. É o GTI. GTI. É, acontece que do GTI pode ser GTI, mas pode não ser GTI. É tipo Civic SI, porque tem muito cara que faz o kit do Civic SI, mas não Civic SI. Em toda a América Latina, sobretudo na América Latina do Sul do continente. Calma editor, que vai vir, tá vindo, calma aí. Ah, morre! Tá ali, ó, tô só esperando. É, porque dá pra acertar, tá rápido. Então. É, lá. Opa! Esses aí são os Drive Club. Mano, acompanha eles aí, o Instagram tá aparecendo aqui, ó. Fala, mano! Salve! Quanto tempo! Fala, lindão! Acho que nós vamos sair pro outro lado. Bateria? Silencioso esse Mustang, é elétrico, é?
É o Mustang Mach 1. Olha lá. Será que essa BM sabe tocar gaita? Quer dizer, o piloto, né? Ouviu, Rodrigo? Vai pra casa. Sabe o que eu respondo pro cara desse? Ah. Tô indo. Acabou o vídeo, rapaziada. Até amanhã. É nóis.